Fala, pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Not included, na nossa base do lançou para onde e aconteceu uma coisa aqui que não era para ter acontecido. Eu o super resfriador não era para ter passado daqui. Deixa eu tentar secar ele manualmente aqui, vamos ver. Ainda bem que ele tá num ponto aqui onde a bomba não consegue puxar. Vou tentar secar ele aqui. Já deu como líquido demais já ali. Ó. Tentar secar aqui, ele tá passando um pouquinho ainda. Ele tá conseguindo derreter ali, mas eu não quero que ele passe para cá. Não sei o que, que tá acontecendo aqui, que o super resfriador tá... Aí, acho que se eu tirar essa parte aqui de cima, acho que facilita. Ok. Aí essa água aqui já começa a ir um pouquinho para lá mais, mais quentinha. Eu tô com um probleminha elétrico aqui nessa, nessa base, né? Ih, agora lascou. Agora o super resfriador tomou conta dos dois lados. Vou tentar secar aqui. Seca, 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 seca vai, Seca tudo, seca tudo Acho que agora não passa mais, né? Acho que agora só o que vem para cá é o que tá... Aí, beleza Vamos ver aqui o que, que vai acontecer lá em cima Quando esse super resfriador chegar lá Ele acho que ele vai pingar, né? Vai pingar para baixo Tá quebrando toda hora o cano aqui, ó Porque a água tá muito fria A gente vai resolver isso Não se preocupa, não Uma hora vai acontecer Né? Eu tô com um probleminha aqui Não tem jeito, mano é... Eu preciso de eletricidade para esquentar isso aqui Olha lá O super resfriador tá... Ele tá... Eu não sei por que, que ele tá fazendo isso, mano Não faz sentido Não faz sentido Ele tá, ele tá pulando por. Ele tá vindo Olha lá Vou secar isso aqui de novo, mais uma vez Já acabou todo o super resfriador que eu ia trazer Eu já inverti o cano lá Eu tive, eu, eu tive a seguinte ideia Já que... Eita, acabou aqui o... Já que eu tô pertinho aqui do petróleo aqui Eu vou... Eu vou mandar um petróleo pra lá Aqui, ó Mandar um petróleo pra lá O cano lá já esvaziou né? Mandar um petrolinho pra lá, para geada. É... Ge geadela, né? Não é geada, é geadela. <laughs> aí, boa. Olha o que, que o jogo fez pra mim de presente. A salmoura congelada menos 83. Como é que a salmoura congelou a menos 83 aqui? Você tá maluco, mano. Como isso? Tá, porque trazendo o petróleo pra cá, eu vou ter como é, produzir uma, uma energia aí para descongelar isso aqui mais fácil. Eu tô tendo muito problema aqui com falta de energia. Aí eu colocaria ele tipo aqui assim, ó. E aí ele joga lá para baixo de óxido de carbono. Depois eu vejo o que eu faço. Eu também posso trabalhar com ele no espaço, né? Dá para trabalhar com ele no espaço. Tipo aqui assim, ó. Eu faria algo tipo assim, ó. Reparem só no, no macete. Coloco isso aqui assim. Aí eu ponho aqui um gerador a petróleo no espaço. Que eu sou maluco, dá para pôr até dois, hein? Mas um só é o suficiente por enquanto Depois se precisar eu aumento isso aí Pô, precisa ser de, de... aço? Ah, acho que não, né? Não, acho que precisa sim, coloca ele aqui E aí eu já espeto ele aqui junto com esse E já desplugo esse cano aqui, ó Despluga E traz o petróleo para cá Diretão E aí eu ponho aqui no chão aqui umas placas de De fundo Que é elas que vão segurar A água poluída aqui em cima Assim, ó, ela que vai segurar a água poluída aqui e o dióxido de carbono vai, vai para espaço. Já tá no espaço, só, né? E não é pouco, tá? O não esqueçam que ele solta 500 gramas por segundo, né? Deixa eu confirmar aqui? É isso mesmo. 500 gramas por segundo de dióxido de carbono e 700 gramas de água poluída, né? Vai me ajudar essa água poluída? Ela vai cair aqui nessa porta aqui? Vai dar bom, vai dar bom, tem, vai dar bom. Não foi uma má ideia, não. Eu só acho que eu poderia passar esse petróleo em algum lugar antes, né? Porque ele vai vir muito. Vamos ver como é que vai. O que vai acontecer aqui? Com a temperatura que esse petróleo vai estar chegando aqui. Deixa eu ver lá em Aquad como é que tá. Eu preciso dessa energia. Ah, já tá indo já. Olha ah, lá, já tá indo já. Vários petróleo, ó. Eu mandei o foguete do Frank buscar material radioativo. E a Valentina tá voltando toda mijada. Deixa eu tirar esse emissor daqui, né? Não... Eu, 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 eu não. Eu não... Parei para olhar, tá? Mas se eu não me engano, acho que é quatro blocos de distância, ou é cinco blocos de distância que o emissor aguenta. É, é pouca coisa mesmo, tipo não é o espaço inteiro, infelizmente. Se fosse o espaço inteiro, ele seria até interessante, viu? Mas você tem que ficar fazendo é, relay, né? Tem que ficar repetindo o sinal, né? De um de um planeta para outro, mas às vezes não dá distância, se eu não me engano. Tem uns planetas que, eu mas eu acho que é quatro mesmo, viu? Então é 1, 2, 3, 4, ó, aí é 1, 2, 3, esse aqui, por exemplo, 1, 2, 3, 4, esse aqui já não dá, ó, tá vendo? Não tem como enviar sinal daqui pra cá, nem daqui pra cá, nem daqui pra cá, não... entendeu? É isso que eu tô falando, ó, tá isolado esse planeta aqui, esse daqui também tá isolado, esse tá isoladíssimo, esse aqui consegue, né, 1, 2, 3, 4, não, esse também não consegue, ou é 4 ou é 5, se for 5, ok, se for 5, esse aqui ainda consegue pegar, Aí 1, 2, 3, 4, 5. Esse aqui também consegue. Esse aqui já não dá, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É, esse aqui tá isoladão. Se for, mesmo sendo 5, tá isoladíssimo. Eu tô tentando pegar um sinal daqui para cá direto, mas não dá. É muito longe. Eu teria que repetir aqui. Isso é se repetir, né? Se repetir nesse aqui. Mas eu acho que são 5 mesmo ou 4. Eu não lembro. Beleza, muito petróleo indo para cá. Deixa eu terminar isso aqui rápido, né? Subi 10 aqui. Eu acho que eu consegui resetar o, o Gabriel. Aí o stress deu uma baixada. É, quebrou aqui mesmo, ó. Não, não aguentou o tranco, não. Vou até desmontar e construir de novo, que eu acho que é melhor, é mais rápido. Agora eu não sei se o farol vai parar de funcionar. Acho que vai, né? Ele precisa estar exposto. Nossa, pior que eu construí em cima do lugar onde eu precisava pegar os pacotes pra. <laughs> é um gênio! É um gênio. Tanto lugar para fazer, podia ter feito aqui, ó. Nossa, eu, eu vou trocar de lugar. Não, tá muito errado isso, Marcelo. Você tá, tá, tá muito errado nisso aí que você tá fazendo. Eu vou colocar ele aqui assim, ó. Aqui, ó. Cancela. Desconstrói, desconstrói. Pode tirar tudo isso aqui. Tá tudo errado. Você tá muito equivocado, né? Eu vou construir em cima de onde eu tenho que. Mano, não faz sentido. Paredinha de fundo aqui assim, ó. Aí a água poluída vai escorrer aqui, vai escorrer aqui. E no momento oportuno ela pinga lá embaixo. E aí eu coloco o gerador a petróleo aqui. Certo? Dependendo como for, a gente vai mexendo. Opa, dois sufocando não, negativo. Opa. Era ele. Libera aqui a passagem aqui, mesmo sem traje, vocês vão morrer. Mano, é, tá vendo? É, é a falta de água. A falta de água tá me levando a isso. Ó. Olha lá. Respira aí, gente. Isso. Tem que deixar ele sem traje por enquanto, até eu resolver esse problema aqui. Deixa eu ver como é que ficou o Gabriel aqui em termos de pontos. Ele ainda não resetou. Por quê? Porque precisa de eletricidade para resetar, né? <laughs> eu tô muito lascado. E aí eu vou trazer esse petróleo pra cá e uma. Eles não vão conseguir construir nessa altura. Tem que ser assim. Aí, beleza. Começou a soltar o petróleo já. Quebrou a minha célula. Nossa, olha isso. Super resfriador até umas horas aqui, ó. Mais fácil quebrar o cano e construir de novo. E a célula também. Mais fácil quebrar e construir de novo. Bom, pelo menos agora acabou. Não ainda tem, ó. Acho que agora é só isso, né? A célula vai aqui, o cano vai assim que eles terminarem, e eu tenho que fazer de volta aqui o Mano, já tem petróleo, eu preciso acelerar isso aqui, ó. Já tem petróleo, já tá aqui. Então, quanto antes eu terminar isso aqui, mais rápido eu vou ter eletricidade, mais rápido eu esquento a água, mais rápido tudo. Então, é subir 10 mesmo. Respira aí e vai, mano. Respira e vai. Se der medo, vai com medo mesmo. O problema de ficar sem o traje é que esse vulcão aqui, ele é muito ativo. Esse vulcão aqui, ele é muito ativo. Acho que eu vou isolar ele para lá, viu? Apesar que ele me ajuda. Essa água que ele pinga lá ajuda bastante. Ó, essa água que me salva. É, agora não salva mais porque agora tá tudo entupido os canos aqui. Essa água fria. E aí eu tenho que ligar esse cara aqui nessa bateria aqui, né? Eles têm que conversar esses aqui. ó. Ih, saiu uma bolha de super resfriador ali, agora já foi Dá para matar ela, hein Matar ela antes que constrói o cano Na verdade, antes que constrói o, o gerador Aí, pronto, matei <laughs> Tá difícil construir o troço aqui <laughs> Ele é muito complicado Ainda mais quando não tem habilidade de, de construção Nossa senhora, mano É 800 de recurso, né Os, As coisas que usam 800 de recurso, 1000 de recurso São muito demoradas de construir quando a habilidade de construção é baixa Acho que agora vai, hein Aí, foi, só precisa agora dos fios Caramba, pior que pensando Parando agora pra pensar Eu nunca tinha parado pra usar o O gerador a petróleo No espaço, eu nunca tinha parado pra pensar nisso De usar ele no espaço dessa forma Que eu tô fazendo aqui agora mas vale a pena, Mas você não quer o dióxido de carbono, né Porque ele produz quase um quilo de água Por segundo, tá é bem fortinho em termos de produção de água, mas consome um petróleo brabo. Mas é interessante fazer ele no espaço. Só faltou o fio mais importante, né? E eles não vão construir. Aê, manda, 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 manda esse petróleo. Elemento dando errado, beleza. Agora tome, tome energia. Aê, agora sim, pô, Agora sim. Agora vai. Agora a gente consegue trabalhar aqui nessa base. Eu tô perdendo a água poluída. Ai, faltou aqui, ó droga e eu tenho que secar isso aqui ó e aqui também senão os duplicantes vão seca primeiro antes de abrir mano uh, senão vai cair lá embaixo de novo tudo errado tudo errado Ó, o Gabriel Ketchup conseguiu resetar deixa eu ver agora aí agora melhorou é... se eu pegar a engenharia mecatrônica mesmo assim ele ainda fica... eu vou esperar mais um pouco vou esperar mais um pouco eu não preciso da engenharia mecatrônica agora certo agora eu tenho energia para derreter o planeta Escaldando. <laughs> o Gabriel tá, tá muito zoado. <laughs> já já eu libero os trajes de novo para eles. É, agora sim, ó. Agora eu não consegui conseguir aquecer essa parte de baixo aqui. Aqui, ó. Cada bloquinho desse aqui é uma tonelada de água. Muito forte. Meu Deus, o que a Valentina tá fazendo aqui dentro sem traje? Ah, é verdade. Eu tirei o traje dela dentro do foguete. Você tá maluca, Valentina? Você quer morrer? E ainda foi lá no meio da radiação. Nossa, machucou muito ela agora. Olha o tanto de hidrogênio líquido que eu tenho. O oxigênio líquido também tem bastante, tá? Cada um desse aqui ó, é 5 toneladas Só aqui tem 20 toneladas ó. Bom, deu certo o meu esquema de pressurizar a base, né? E aí, ó Usando oxigênio líquido aqui, ó, pra resfriar Tá resfriando e pressurizando ao mesmo tempo, ó Essa área aqui tava quentona, ó, agora Como é que já tá? Show de bola Pelo menos uma coisa tem que dar certo, né? É, sabe o que eu preciso fazer? Eu preciso limpar esse cano E agora que eu tenho energia Na verdade eu não tenho, né? O que aconteceu? Quebrou alguma coisa aqui? Não, tem sim. É que eu des desconectei aqui, né? Esse aqui, ó. Essa, eu tenho que tirar essa água daqui. Vou jogar ela aqui, ó. Vou jogar essa água aqui, ó. Por que, que eu vou jogar aqui? Porque ela passa por esses dois vulcões aqui, ó. Esse vulcão tá aquecendo bastante essa área. Vou colocar aqui, ó. Eu preciso limpar. Essa água fria que tá dentro dos canos aqui, ó. Preciso tirar ela daqui. Aí tá quebrando, ó, tá congelando dentro dos canos. Ó. Lembra que eu comentei com vocês alguns episódios atrás a respeito do calor específico do gelo e da água? Repare, o gelo tem dois de calor específico, a água ó, tem quatro. Então a partir do momento que derrete, a partir do momento que derrete o gelo, é muito difícil ele voltar a congelar na mesma hora. É muito difícil. Então a água, a água ganha de lavada do gelo. Então, todo, cada bloco desse aqui que vai derretendo, dificilmente ele vai voltar a congelar de novo. Ainda mais aqui embaixo aqui com o, com o aquecedor aquático aqui, ó. Arregaçando aqui a temperatura. Tá? Ele é muito forte, tal tá, O aquecedor aquático em termos de aquecimento. Só que ele consome uma energia lascada. Tá? Lá, ele, cons... ele produz 4 mil unidades, ó. Vamos ver se eu consigo tirar esse líquido daqui. Aí é isso que eu quero, ó. Quero limpar o cano, ó. Tá vendo? Aí a água poluída vai ser obrigada a passar por aqui, ó. E aqui, ó, como é que tá a temperatura. Tá quente pra caramba essa área aqui. Essa é a ideia mesmo. Morrendo de fome. Vai comer, Gabriel. Tem comida lá, mano. Aí, consegui limpar o cano, ó. Vamos ver a temperatura aqui. Vamos ver como é que tá subindo essa temperatura. É, essa aqui já dá pra usar, hein. Vamos ver quanto é que ela tá chegando lá. Zero, dá pra usar. Menos sete. Ah, aqui já não dá mais. Quando chega aqui, ela já tá muito fria. Menos dois. Tem que esperar mais um pouco. Dei uma segurada. Ó. Olha o que o aquecedor aquático faz aqui. Bom, esse vulcão aqui, no final das contas, ele acabou me ajudando, né? Ele deixou criar um loop aqui que resolveu meu problema. Agora eu coloco aqui de volta o, o dessalinizador, que eu tinha esquecido que eu desconstruí aquela hora. Onde é que ele ia mesmo? É aqui, né? É. é aqui, ó. Boto o dessalinizador aqui de volta e dou um Pliers aqui nesse cano aqui, ó. Porque a água já tá quente o suficiente já para poder voltar a produzir o oxigênio, Deu muito bom no final das contas. Fazer esse loopzinho aqui, ó Passou por aqui, resfriou essa área E me ajudou Deixa eu colocar outro desodorizador aqui Eu tô com a leve impressão que não tá caindo água poluída aqui Pingou aqui Pingou aqui Ela tá congelando O que que tá acontecendo? Preciso esperar a bateria descarregar para saber Aí, pronto, voltei a produzir água Água limpa Deixa eu dar um players aqui agora Acho que agora dá para controlar, né? Acho que agora meio que resolveu aí a coisa toda Talvez até esteja sobrando um pouquinho de. Vai sobrar um pouco de hidrogênio agora que eu tenho petróleo. E aí eu uso o excedente do, do hidrogênio para para voltar a esquentar a água. e voltou a produzir oxigênio. Boa. cadê minha água, hein? Ela tá pingando aqui, ok. E ela tá indo para onde? Será que eu tô perdendo ela aqui, ó, nesse vácuo aqui? Vou colocar duas paredes de fundo, ó, uma aqui uma aqui. Eu tô desconfiado. Ah, voltou a subir menos 10 a água. Pomba, tava indo tão bem. Espeta aqui de novo. E dá um Pliers aqui. É, galera, é isso aí. <laughs> Tem que ter paciência. Olha o que, que ele tá aprontando aqui. O, o aquecedor aquático, ó. Já tá já 29 graus aqui, ó. Quero ver ganhar dele aqui nessa briga aqui. Essa disputa aqui tá boa. Olha o tanto de água que eu já tenho aqui, fria já, Eu podia arriscar já tirar isso aqui, hein. Tem muito gelo aqui no chão, ó. Mas acho que já dá para arriscar, viu? Eu vou tirar para ver. Vou tirar, vou tirar. Acho que já dá para arriscar já. Isso aqui é a rolha aqui, ó, que tá segurando a água. Vamos ver. Isso, isso. Vem para cá, aguinha. Isso. É, deu uma melhoradinha na temperatura, mas falta água ainda. Deixa eu inverter aqui os canos, que eu acho que dá para aproveitar um pouco dessa água aqui. Vamos tentar usar aqui o. esse cara aqui. Como é que ele, junto com o resfriador aquático lá embaixo, vai dar ruim, né? Não tem como usar ele, não. Vou desconectar ele. Não tem como, vai dar ruim. Já tá dando ruim já aqui, só ele, só. Imagina. Não tem nada de hidrogênio, mano. Nossa, tava faltando água, tava faltando tudo. Mas que agora vai, hein? Parece que agora engatou aqui, ó. A água tá chegando a 5 graus. É, é, parece que foi. Será que eu já tenho o suficiente para ligar de novo os trajes? Aqui dentro já tem 2kg, já tá enchendo ali o primeiro traje. Eu tenho que soltar um traje, né? Que senão a Jana não consegue entrar de volta. Por isso que ela não consegue voltar. Ah, não, tá desligado aqui, pô. Não tem nada a ver. É, esse cara aqui, ó, eu tenho um sério problema com ele que ele tava bombeando a. Eu vou desabilitar ele. Manualmente. Porque eu não tenho onde pôr um sensor aqui para ele. Tá utilizando todos os espaços. Vou desligar ele por enquanto. Já tirei todo o dióxido de carbono aqui de dentro. Todo não, né? A maior parte. Olha lá, ó. tinha umas garrafas de oxigênio aqui, ó. Vacilei, hein? Olha, 411 kg de oxigênio. Vou esvaziar ela aqui dentro mesmo. Estoura ela aí, vai. Não tinha visto, vi só agora. Aí, ó. Agora a água poluída tá caindo, ó. Agora sim. Era isso que eu queria. Tava perdendo ela na diagonal aqui, ó. Sabia que perdia na diagonal, não? Quanto eu tenho de petróleo aí? Nossa senhora, 25 toneladas, chega? Que Ah, também acabou. <laughs> eu não tô mais mandando, né, de lá de Pastora pra cá. Deixa eu dar um pliers aqui. Bom, já tá enchendo o segundo traje. Eu acho que já dá pra. Acho que já dá para liberar os trajes já de volta. É muito perigoso ficar vacilando assim, sem traje. Ainda mais aquele monte de vulcão lá. Não dá, não. Não dá pra arriscar, não. Aí, pronto. Já pegou um traje. Tem que fazer a entrega desse traje aí. Gabriel, tem traje aí no chão, você vai ter que fazer a entrega. Já comeram meia geladeira já, hein? Vamos ver quantos pontos de moral ele tá. Dá para pegar engenheiro mecatrônico agora? Agora dá? Agora dá? Agora vai. O chapéu nele. Bravo. Pronto. Eu fiz impressora nesse mapa? Caramba, eu nem fiz a impressora. Lembrando que a mini duplicadora ela é... faz parte da da conquista final do jogo, né? Tem que ativar a duplicadora em Cinco planetas? Né? Tem que ativar ela agora primeiro. Né? Acho que agora deu bom, hein? Acho que agora deu bom. A água tá subindo aí numa temperatura legal. Acho que agora estabilizou a questão da produção da água aí, ó. Olha lá, ó. A água tá chegando aqui a 6 graus, então tá resolvido. O que, que tem de bom aqui para nós? Fruto de seda, bababá. Ah, dá essa comida aí. Tem uma conquista que é pousar em 11 planetas, né? Ou rover ou duplicante. Aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ou seja, são todos. <laughs> é uma conquista bem demorada essa, viu? É, dá pra fazer com os rovers, né? Direto, né? Só ir lá e pousar o rover tá feita, mas se for pra fazer assim, que nem eu tô fazendo aqui, é, demora muito. Então, os rovers. O rover, eu vou falar pra vocês, eu acho, acho que o rover deveria ser lançado, o rover. Né? Porque. Pra que a gente tem que levar um duplicante até lá com foguete pra poder pousar o rover? Pô, aí é sacanagem. Devia poder lançar o rover igual a gente lança os pacotes. Aí eu acho que faria mais sentido. Aí daria pra usar bem os rovers. Porque aí você, tipo, mandaria um sinal para falar assim, ó, para de mandar rover pra lá. Aí faria sentido, mas não, pô. Você é tá obrigado a ir com o duplicante, putz, é e... um. Oh, Ô mano, super resfriador tá de sacanagem comigo nesse mapa aqui. Ele tá indo para cima dos outros líquidos. Ao o tanto de super resfriador que passou aqui no cano. Tal, tá, o mais importante é isso aqui, ó. Isso que importa, ó. Três toneladas de água já acumulada. Os duplicantes voltaram a usar o, traje. o Gabriel voltou a poder fazer é, construções de mecatrônica. Acho que agora foi, né? Acho que agora foi. Tenho energia suficiente para poder derreter todo o mapa agora. Eu não sei o que acontece, que do nada sobe uma água poluída muito fria tá vendo menos 8 tava até agora tava tudo a 6 graus, 7 graus. aí do nada subiu essa água poluída aqui eu acho que tinha um bloco lá embaixo muito grande deixa eu tentar jogar ela para cá que não vai ficar quebrando meu cano é só falar aqui que estabilizou que dá isso aí tá vendo ó, água poluída menos 14 já tava lembrando que a água poluída ela descongela menos 19 né então tipo se tinha um blocão aqui de água poluída aqui e ele descongelou, aí ele descongela menos 19, né? Opa! Opa! Tá fazendo sombra já aqui, ó. Ele só aquece até 70 graus, tá? Se eu não me engano. Acho que é 70 ou é 75, alguma coisa assim. Mas ele tem limite, tá? Para você quebrar esse limite dele, você tem que usar um glitchzinho aí que envolve automação. Você pode aquecer ele aí infinitamente até ele derreter, né? Até ele aquecer tanto até derreter. 85 graus a temperatura, tá ali, ó, tá escrito ali. Bom, já consegui acumular água suficiente já para poder trabalhar aqui no projeto aqui. Vamos lá. é carregador de transporte, que esse cara ele tá indo até onde? Ele tá indo até aqui, então eu posso virar o carregador de transporte o lado dele que entrega os itens é o lado da entradinha verde ali, tá? Então, carregador de transporte vai vir para cá. E aí que que ele vai, é bom ele ficar dentro da, do líquido aqui, tá? É bom pra caramba ele ficar dentro do líquido. E aí, o que, que ele vai fazer? Ele vai pegar o trilho transportador. E ele vai fazer esse caminho aqui, ó. De baixo para cima. Vai passar primeiro pela. Né? Dispersar essa temperatura. Vai subir mais um pouco. Vai subir mais um pouco. Vai, eu preciso fazer um loop aqui. Acho que é interessante eu fazer aqui no final esse loop, aqui, ó. Eu vou tirar um pouquinho disso aqui. Que eu preciso fazer uma verificação de temperatura aqui. Que ela funciona da seguinte maneira. Eu uso um sensor térmico aqui. Aqui. Eu uso um interrompedor. Aí, no caso, o interrompedor ele não tem temperatura de sobreaquecimento. Ele não tem? Achei que ele tinha. Ok. Ele não tem temperatura de sobreaquecimento. E aí ele vem para cá. Certo? E aí, como é que funciona esse loopzinho aí, Marcelo? Eu poderia passar ele. Tá. Vou passar por aqui, ó. E por aqui. E ele vai dar a volta por aqui por baixo, assim, ó assim, tá? O ideal é não passar por dentro do bloco, né? O ideal é não passar por dentro do bloco, vai perder muita a temperatura aí à toa. E aí esse aqui vai passar direto e vai ter uma ponte para ele também, que vai levar o material quente e vai jogar aqui fora em algum lugar, tipo lá embaixo, né? Lá onde eu tô jogando as coisas quentes. Que que tá acontecendo aí, Marcelo? Vai ser assim. O cara aqui, ele vai jogar o ferro aqui dentro, o ferro vai passar por essa serpentina aqui. Tá, vai subir aqui, vai passar por aqui Na hora que chegar aqui ele vai fazer uma verificação de temperatura Aí se tiver abaixo da temperatura que eu quero Ele vai abrir o sensor E ele vai mandar para cá e vai vir para cá Mas eu acho que... Deixa eu pensar Se eu fizer assim ele fica num loop infinito? Fica É, dessa maneira ele fica num loop infinito Então enquanto tiver... É, tá certo, tá certo sim porque eu tô passando o, o, o trilho aqui por dentro, tá? Então o trilho ele também respeita a prioridade. Então aqui a prioridade é do trilho, tá? Então quando não tiver nada no trilho ele vai liberar o material, tá? Se tiver coisa passando aqui no trilho ele não libera. Então ele vai fazer esse caminho aqui, vai fazer uma verificação de temperatura. Se estiver abaixo ele abre e joga para cá e vai lá para fora, certo? Se estiver acima ele continua girando aqui dentro no loop do vapor. Faltou só a saidinha aqui. Pronto. O material cai lá embaixo, ok. Aqui eu preciso de energia. É sempre bom focar aqui no tungstênio, né? Para não derreter. E eu posso ligar tudo isso aqui, ó. Na rede direto. Basicamente é isso, tá? Se eu quiser colocar um resfriador aquático ali dentro para poder resfriar essas turbinas aqui, eu devo colocar. Mas, tá... Mas aqui, como o asteroide é muito frio, eu posso abusar um pouco dessa. Desse, desse aquecimento das turbinas aqui do lado de fora, tá? Mas o ideal é que eu, eu coloque um capacete nessas turbinas aqui, viu? Porque senão vai depois elas vão inundar, elas vão acabar inundando. Fazer um capacetinho nelas aqui assim, ó, de bloco de metal para conduzir temperatura, né? Ferro eu tenho de graça aqui, então faço isso aqui, ó. Dá para evitar que caia muita água em cima delas e elas inundem. E aí, fora isso, eu preciso agora botar o cano para jogar lá pra dentro a água quente de volta, né? O loop de sempre. Onde é melhor jogar? De preferência em cima do vulcão aqui, né? Pra resfriar mais rápido. Então, mas eu acho que vai derreter o cano se eu colocar aqui. Tenho a leve impressão que esse cano não vai aguentar. Vou pôr de rocha ígnea, né? só por desencargo de consciência. E eu tenho uma automação ali que eu tenho que tirar, né? Que não vai me atrapalhar. Aí vou pra mito aqui para não derreter. Quanto falta pra esse vulcão voltar? Eita, pomba, 2,8 ciclo. Sub 10. <laughs> Sub 10. Eu demorei demais, mano. Cara, o vulcão já voltou. O que, é que falta aqui? Tirar a automação. Tira esse sensor hídrico daqui. E tem que limpar aqui dentro, né? Aqui dentro ele vai puxar só ferro. Né? Só metal refinado. Na verdade, pra tirar daqui de dentro as coisas, eu podia puxar tudo agora, né? Tudo. Aí assim que construir os fios aqui, ele já vai começar a puxar automático. Caramba, olha, mano, se eu pudesse tirar esse neutrônio daqui. <laughs> Ó, temperatura que tá a água já. Mas não tem problema não, a gente espera. Já derreteu já boa parte aqui já da água. Tá vendo? A água já tá bem quente aqui, ó. Pronto, construíram os fios. Já vai começar a tirar as coisas ali. Eu só preciso, né, avisar esse cara aqui da automação, né? Porque senão ele nunca vai fazer nada aqui. Liga aqui. Constrói aqui. Como é que tá essa temperatura? Menos oito, ok. É bom começar friozão assim. Reparem que, ó, o loop já tá acontecendo, ó. Tá vendo? Ele não tá deixando nada ir para cima. Como é que eu faço para as coisas irem para cima, né? Eu tenho que inverter esse sinal aqui. Eu vou colocar aqui 120, né? Porque 125 a turbina ainda funciona. Não, 125, vai. Vamos trabalhar no laço aí. 125. Então, enquanto estiver abaixo de 125, pode passar, né? Pode abrir. Se estiver acima de 125, não. Tiver acima de 125, o loop continua. Acho que ele não vai alcançar o cantinho aqui, né? Tá, eu tiro o camão aqui. Vamos ajudar ele. Então, galera, limpou aqui, tudo certinho. Só que tem um detalhe aqui, tá? É... Tem salmoura aqui dentro aqui. Eu tô desconfiado que essa salmoura, ela vai virar, ela vai virar sal, um bloco de sal, quando isso aqui virar vapor. Tem 685 kg de salmoura aqui. Eu vou, eu vou deletar ela. Vou deletar ela. Não dá para arriscar, não? Esse pouquinho aqui eu consigo secar, né? Tem 64 gramas aqui, ó. Tchê. Que legal, o, agora... <risos> salmoura. <risos> tá, ok. Vou fazer o seguinte, então. Vamos... Super resfriador. Tá, vou tirar aqui. Desmontar aqui. E aí a salmoura escorre pra lá. Ó. E aí se sobrar vai ser só umas pedrinhas de sal. Aí escorre pra lá. Beleza, pode fechar agora. Pra não perder meu super resfriador todo. E aí ficou só uma capinha agora de água em cima. E essa capinha de água em cima não faz bloco, não. Então tá tranquilo. Só vai virar sal mesmo, né? Vai virar uns pedrinhas de sal. O medo aqui era fazer um bloco de sal. Não, mano. Você tá derretendo para baixo aí. Você tá maluco. Devolve meu super resfriador para cá. Aí. Ah, Marcelo. Você vai tirar esse gás daí de dentro? Nem precisa. Nem precisa. Agora eu só preciso fazer uma continha aqui de quanto eu tenho que trazer para cá de gelo. Construir aqui, ó. Esse cara aqui. Eu tenho aqui de blocos disponíveis aqui. Eu tenho... Fora o super resfriador, 30 blocos Né, então se eu for colocar é, 100 cada bloco de, de vapor Olha onde fez um bloquinho de gelo, de neve Bem na entrada Eu vou colocar 3 toneladas aqui de gelo Então, ó. eu venho aqui Coloco 3 mil quilos Né, e trago pra cá O liquidificável Gelo Assim, tem que tirar tudo daqui Senão ele vai puxar o gelo, né Aí, pronto Bloquinho Filha da mãe, aí. Como é que tá a minha situação aqui? De oxigênio. Ai, quebrou, mano. Putz, olha o tanto de super resfriador que tem aqui no cano. Desconstruir é mais fácil, né? Do que tentar arrumar. E eu achando que tava cheio de oxigênio lá em cima. Inocente mesmo. Caramba, ninguém veio escavar isso aqui, Você tá maluco? Esses duplicantes não quer fazer mais nada, não. Ó, já tá 80 graus já essa água aqui. A treta tá boa aqui, entre a água quente e o gelo. Olha. Termodinâmica mandou um abraço, né? Pronto, 3 toneladas. O vulcão volta em 0,5. Depois ele já começa a soltar aí, né? Vamos desconstruir esse cara aqui agora. Desmontar e fechar, né? Esse oxigênio que tem aí dentro, Marcelo, vai tirar. Nem precisa, porque como vai ser muito grande a, a pressão aqui dentro em relação a de fora, a, em relação aos gases que tem aqui, esses gases aqui vão virar umas bolinhas só aqui dentro. Então não vai atrapalhar, não. Agora eu vou fazer um esquema aqui para botar esse gelo aqui para derreter mais fácil aqui dentro. né? vou botar ele num loop aqui dentro. Então eu vou inverter esse sinal aqui, né, acima. Né? Então isso quer dizer que o gelo sempre vai estar, tá, né, acima. Então não, não vai, não, na verdade é o contrário, né? Abaixo ele fica aberto. Ih, caramba, me, me, me confundi agora. Ele vai abrir e vai jogar para lá quando a temperatura que passar aqui tiver abaixo de 125. Que ele vai estar abaixo de 125? Vai. Então não. Então é acima. <laughs> acima. Aí eu vou colocar aqui agora liquidificável. É, gelo. Vamos ver. Deixa eu ficar esperto no sensor aqui para se eu não fiz cagada mesmo. E eu vou deixar esse gelo girando aqui dentro. para quê? Pra ele trocar a temperatura melhor com o ambiente. Olha lá. Ó. E ele vai ficar no giro aqui agora. Ó. tá Depois que tiver vapor aqui dentro, eu só inverto esse sinal. Tá? E coloco aqui para puxar o ferro. Né, porque agora eu tenho essa grande quantidade agora de gelo girando aqui dentro ó, Que vai ajudar a, a criar a atmosfera aqui dentro muito mais fácil Agora, agora é só esperar o vulcão entrar em erupção né, Para a gente ver esse negócio acontecer né? Porque veio até, até aqui para nada E rompe em 0,7 ciclos, vou esperar Na verdade essa quantidade de gelo já é suficiente já para começar já, tá? Eu acho que eu tenho que tirar aqui o gelo já E onde esse gelo vai cair? Vai cair no canto? Não, caiu aqui, ó. No lugar onde eu alcance ele de novo. E já botar aqui pra pegar o, o, o ferro assim que ele sair. Pra ele entrar no loop já o ferro. Assim que esse gelo começar a derreter, o ferro já entra no loop. Aqui, ó. Metal refinado, ferro. É isso. Agora é só aguardar. 055, 04 agora. Deixa eu aproveitar para dar uma olhada nos foguetes, que já estão prontos, já, né? Deixa eu mudar esse aqui. Não consegue pegar mais que ir. Não, lugar errado. Lugar errado. É aqui, pô. E tem um foguete, acho que pousado tipo, lá já, que é o da Valentina, que eu esqueci de pôr água nele. que vou botar água nele. Vamos lá, 10 segundos para a erupção do vulcão. Vamos aguardar para ver que, como é que isso aqui vai se suceder, né? Olha, já pega, já Já joga o ferro ali dentro lá e o ferro já vai resfriando lá dentro, ó. Olha lá, a temperatura dele entra quentão e já desce. Aí já começa a fazer o vapor. Aí já derreteu já toda o gelo que estava girando aqui, ó. Já derreteu. E agora começa a girar o gelo aqui dentro. Tem que inverter esse sinal aqui agora, né? Quando estiver abaixo, ele joga lá para fora. Essa foi a primeira rodada, ó. Olha lá. O ferro já tá abaixo da temperatura indicada. Ele já começa a ir para fora e já cai lá geladinho, ó. Temperatura, olha lá. Ele já tá caindo já lá embaixo, já geladinho, né? Só por que eu tenho que manter assim? Porque esse vulcão agora ele vai continuar entrando em erupção. E essa temperatura vai subindo, subindo, ó, Já ficou, já ficou. Lá dentro já ficou amarelinho, já, eu acho, ó. É, não só aqui essa parte que é, porque também é super resfriador, ele é muito forte, né? Mas aqui já era, aqui é só isso, só esquecer agora. Tem um pouquinho de salmoura aqui, mas eu acho que ela não vai me atrapalhar, não. E agora, né, é só o bom e velho copia e cola, né? Só preciso trazer mais super resfriador. Então esse aqui vai aqui, esse aqui vai aqui e esse aqui vai aqui. Simples assim. Vamos tirar esses dois blocos aqui para os duplicante poder trabalhar lá dentro. Tirar esses dois blocos aqui para os duplicante poder passar ou não põe uma escada, põe uma escada aqui fora, melhor. E aqui tirar esses dois blocos para o duplicante poder passar aqui, ó. Pronto, aí. Vamos esperar mais uma erupção para ver o que acontece. Vamos lá para a segunda erupção em 10 segundos. Aqui vai ser, essa aqui já vai ser um pouco mais interessante já essa daqui. Olha lá, ó. já tá geladinha ali. Como é que tá a temperatura aqui, que tá entrando aqui Tá entrando a 300 e poucos graus, ó, tá vendo, ó 340 mais ou menos, ó tá, Isso afeta a temperatura também aqui do alto coletor, ó A temperatura do alto coletor subindo, ó tá, Já deve ter água já aqui acumulada, ó Vamos dar uma olhada nos líquidos Ó, tá vendo, a água já acumulando Mas ainda não foi o suficiente para fazer vapor Porque super resfriador, ainda a quantidade de calor específico tinha armazenado aqui, né então Demora um pouquinho mesmo mas aqui, ó, nesse bloco aqui, já tem 350 kg de água. Tá? Vou esperar mais uma erupção para a gente ver. Ó, mas já chegou a 11 graus já essa água. Lembra que eu falei do sal? Olha o sal aqui. Ó, que é da água água salgada. Eu vou aproveitar. Acho que eu vou aproveitar para tirar esse lixo daqui de dentro. Só tirar aqui. ó, é... Menos o liquidificável. Né? Tudo menos o liquidificável. Tudo menos o liquidificável. Aí, manda tudo embora. Certo? Vai estar tudo abaixo de 125 Aí já some tudo aí. Essas tranqueiras já que estão atrapalhando aqui dentro o calor específico da sala. Pronto, posso até manter nessa configuração tudo menos liquidificável. Que aí o gelo vai manter lá dentro, Tem uma pedra de gelo aqui de 1.400 kg a menos 16 e tem outra aqui de 1 tonelada a menos 17 Fora isso, tem a água que está aqui dentro mesmo, né? Tem essa aqui, ó: 350 kg, 177 kg e 11kg. Tá aí esse pouquinho de água aqui em cima aqui, que é do vapor que formou quando entrou em erupção, né? Já deve estar perto já de entrar de novo. Vamos ver. 94 segundos, só esperar. Vamos lá, vai entrar em erupção mais uma vez. Não vai ser o suficiente, claro, né? para gerar o vapor. Porque o super resfriador ainda, ele ainda tá em 11 graus ainda. Depois de tudo isso, ele ainda tá em 11 ainda. Agora foi para 16, ó. Então, é um processo lento aqui. O super resfriador, não dá para brincar com ele, não. Ó, o ferro não chegou a resfriar o suficiente para pra... ele deu mais uma volta ó. tá vendo ele está quente ainda tá vendo essa é a ideia do loop, ó. Olha lá vai passar lá em cima ó. vai verificar se tiver abaixo ele solta para lá ó. soltou já se tiver acima olha lá tá vendo alguns ele tá indo mandando para cima que são os que estão frio tá e os que ele manda para baixo de volta são os que ainda estão muito quente tá é só o basicão beleza finalizar esse episódio por aqui a gente se vê no próximo episódio. Isso aqui já era, tá dominado. A gente se vê lá. Valeu! Falou!